temporada 2017-2018 do NBB Caixa finalmente chegou e junto dela muitas novidades. Alexei e Henrique Coelho estão aqui ao meu lado, estão prontos? Sim. Vamos começar com esse tema aqui, ó. Kyrie Irving, Dwayne Wade, LeBron James, Kai Cover, Isaiah Thomas. Vai, mano. É. O Kobe já foi. Kevin Durant. Westbrook. Klay Thompson. Do Brown. Agora eu vou escolher esse aqui. Futebol. Basquete. Vôlei. Vôlei masculino. Atletismo. Bola. Boxe. Tênis. Natação. Já foi. Judô. Taekwondo. Karatê. Luta olímpica. Esgrima. Nossa. Vamos com esse tema aqui agora. Tom e Jerry. Pica-pau. Super campeões. Ben 10. Caverna do Dragão. Liga da Justiça. Caramba. Não assisto desenho não, só jogando bola na rua. Esse foi o Passando a Bola com o SESI Franca Basquete. Qual que é a maior dificuldade pra vocês? Deu branco. Mas legal o quadro, super bem-vindo, eu acho que... A gente vai ser bem ranqueado aí, tua parada. E aí, Alexei, qual que é a aposta? Ah, no desenho aí foi um pouco mais difícil. Porque eu não gosto desse desenho, né? Não é comigo isso aí. Você joga basquete, assiste NBA todo dia, não consegue quebrar o nome do jogador, hein? Bom, gente, vamos ver então agora a pontuação da equipe francana. Pois é, se o entrosamento funciona dentro da quadra, não podemos dizer o mesmo no Passando a Bola. Com 26 pontos, a equipe do SESI Franca Basquete ocupa agora a segunda colocação. Fiquem ligados porque na semana que vem o nosso desafiado é o time do Botafogo. Confere o que vem por aí e até lá. Futebol. Vai, 3x3.